على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الإمام البخاري لستو حديث نو ليفرو دا قبلة قبلة ديريسون بمكة. حديث عبد الله بن مسعود رضي الله عنه اللي ديسي وبروفات محمد صلى الله عليه وسلم براتيكو موراسون يلي ديسي نو سيسي براتيكو وما ركعة أمايس أو أمينوس. Isso é a pessoa que estava falando do Abdullah ibn Mas'ud, que seria tabi'i, aquele, o aluno do Abdullah ibn Mas'ud, que seria o companheiro do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Então, o aluno do Abdullah ibn Mas'ud, ele está dizendo, não sei se foi uma raka'a a mais ou a menos. E quando terminou, Abdullah ibn Mas'ud está dizendo, quando terminou fazendo at-taslim, encerrando a sua oração, disseram, ó mensageiro de Allah, houve alguma mudança na oração? O profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam diz, o que dizem? Eles perguntando como se o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ele estava na oração do Dhuhr e ele fez uma raka'a a mais, sem perceber. E os companheiros do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam perceberam que teve algo a mais. E eles não falaram nada pensando que houve uma revelação e que mudou algo na oração. E por isso, depois que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam terminou a oração, eles disseram, houve alguma mudança? Ele disse, não. O que dizem? Por que vocês estão falando isso? Disseram, praticou tal e tal na oração. Então fez algo a mais na oração. E ele se virou para Kaaba e dobrou os seus pés e se dirigiu à Qibla e fez duas sajda, duas prostrações, e fez o taslim encerrando a oração. Encerrando a oração, e ele disse, e ele se dirigiu a eles, e disse, se houvesse alguma mudança na oração, eu teria lhes informado, mas eu sou um ser humano como vós, e surgi e surge o esquecimento a mim como surge a qualquer outra pessoa. E vocês, enquanto eu esquecer, se eu esquecer algo na oração, ou se o imã esquecer algo na oração, devem lembrá-lo dentro da oração. As pessoas, quando veem que o imã ele esqueceu, ele fez a mais ou a menos, devem falar Subhanallah, para o imã saber que há algo errado, ou ele fez algo a mais ou a menos, para ele lembrar dessas questões. E ele disse, e se alguém de vocês tiver dúvida na sua oração, aí a pessoa tem dúvida, eu fiz a mais ou a menos, então se baseie no que é confirmado. Se você está fazendo quatro raká, e você teve a dúvida na terceira, a terceira você fez na certeza, a sua dúvida está na quarta. O profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam lhe disse, se baseie naquilo que vocês têm a certeza. Então você fez três e deve fazer a quarta. E complete a oração, depois a pessoa completa a oração, terminando ela. E depois que terminar a oração, faça o taslim e faça duas prostrações adicionais. Aqui esse hadith, o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nos ensina várias questões importantes. Uma delas que, se a pessoa estiver dentro da oração e ele fizer algo a mais ou a menos, nós deveremos, no final da oração, se nós lembrarmos que nós erramos em algo, você deve consertar aquilo lá. No final da oração, você deve fazer duas prostrações depois que você termina. Essas duas prostrações, dois sujud, você faz o normal, como você estivesse fazendo na sua oração. Você faz Subhan Rabbi al-A'la, Subhan Rabbi al-A'la, levanta e faz novamente Subhan Rabbi al-A'la e depois encerra a oração sem ler nada depois dessas prostrações. Uma segunda questão, que as pessoas que estão rezando atrás do imã, se ele errar, eles devem lembrá-lo, porque essas pessoas estão ligadas com o imã. E aí o imã, ele deve consertar aquilo que ele esqueceu. Uma outra questão também que nós aprendemos desse hadith, que se as pessoas estiverem orando, o imã errar, e eles terminarem, e eles conversarem com o imã, perguntarem para ele, será que nós fizemos a mais, a menos, se eles fizeram a menos ou a mais, e ele perguntar às pessoas, será que está certo, está correto,
essa conversa, ela faz parte da oração. A pessoa não precisa praticar a oração novamente, não precisa repor essa oração, mas sim ele se dirige novamente para a Qibla e ele faz aquilo que ficou faltando e no final ele faz as duas prostrações e a oração dele é correta. Também nós aprendemos que as palavras que são faladas, mesmo depois da oração, mas isso faz parte da oração, para corrigir a oração, essas palavras elas não anulam a sua oração. E a direção também que você fizer, também isso não anula a oração, porque você está dentro da oração ainda e está consertando a sua oração, que você teve falhas nela. Também isso nos mostra que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, como os demais profetas, são seres humanos. Eles podem esquecer como nós poderemos esquecer. E que se o imã esquecer, isso não é uma falha no imã. Isso é natural do ser humano dele esquecer. E mesmo dentro da oração. Também nós poderemos aprender que se a pessoa estiver dentro da oração e o imã ele levantou para a terceira ou para a quarta, se a oração for três ou se a oração for quatro raká, e ele levantar para a quinta, as pessoas atrás, se eles tiverem a certeza do que ele está na quinta, eles devem falar subhanallah para ele descer e sentar. E se ele não voltar, que para ele a certeza era essa é a quarta e não a quinta, e para eles a certeza do que é a quinta. Então, às vezes pode acontecer isso, do imã ele falar, não, eu tenho a certeza do que fiz somente três e essa é a quarta. A pessoa atrás ele fala, mas eu tenho a certeza do que foi quatro e essa é a quinta. O imã ele continua a sua quarta, só que a pessoa que está atrás do imã, ele deve sentar e não deve levantar atrás dele se ele tiver a certeza. Na dúvida não, ele levanta, mas na certeza não, ele deve sentar ou finaliza a oração sozinho, ou ele espera o imã terminar e ele finaliza junto com o imã. Essas são algumas regras que aprendemos desse hadith. Esperamos que Allah subhanahu wa ta'ala nos ensine aquilo que nos beneficia nesse mundo e no outro mundo. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin.